como vai você? Um olhar bem amigo, um claro sorriso, um aperto de mão. E a gente, sem saber como e por que, se sente feliz e sai a cantar alegre canção. Saber dar um bom dia cheio de bondade, dizer bom dia com sinceridade. É dar sempre o melhor do nosso coração. Alô, bom dia, irmão. Alô, bom dia. Ó, como vai você? Um olhar bem amigo, um claro sorriso, um aperto de mão. E a gente, sem saber como e por que, se sente feliz e sai a cantar alegre canção. Bom dia, nada custa ao nosso coração, e é bom fazer feliz o nosso irmão. Que Deus se deve amar, amar sem distinção.